Fala, torcida tricolor! A estreia no Campeonato Paulista está se aproximando e hoje o São Paulo teve mais um dia de trabalho. O primeiro desafio da temporada será nesse sábado às 8 da noite contra o Santo André no Morumbis. Os jogadores começaram o dia com aquecimento. Em seguida, Thiago Carpini e sua comissão comandaram um exercício de enfrentamentos em espaço reduzido. Também ocorreram atividades de ajustes táticos e movimentações. No final, houve um duelo de 11 contra 11. Amanhã, o Tricolor volta a treinar de olho no confronto com o Santo André e você fica ligado nas informações aqui na SPFC Play. Até mais!